but somewhere down the line we changed and we grew and we fell out of touch as time goes by. Still I'm holding on to, I know that it's time for me to let you go. I know that it's time for us to part, though it breaks my heart. Baby, it's time for me to face the truth and say it out loud. I don't know you anymore. Be inseparable. I used to stand by you. Now I'm only holding on to. Oh. Oh. Mm-hmm. I'm looking out from my window. Sun's coming up like the day before. You're like a stone on my pillow. I don't make a sound when I shut the door. You don't have to wake up yet. A pessoa quer usar chapéu com vento, gente. Perdeu o chapéu lá pra cima. Ah, eu vi um carro vindo lá embaixo. Lá. Ah? Eu vi um carro cinza vindo lá embaixo. Lá vai que é o dono. Flores, eu tô indo lá gravar um pouco das uvas pra vocês. Eu pedi autorização ao dono. Ele é o dono daquela barraquinha de uva, sabe? Da... É, você tá sendo filmado por Deus, daí ele liberou eu gravar aqui as parreiras de uva e as uvas maduras. Então vamos lá, né? Gravar. A gente pegou algumas caixinhas lá, né, de uva, que é bem docinha. Eu vou explicando pra vocês algumas coisas, tá? To your eyes, I see we're out of time. Então, Flores, aqui é a uva Niagra, ó. A nossa região é a capital da uva Niagra, Rosário do Ivaí, Paraná. Olha quanta uva. Tem um... Nosso cheiro é muito bom. Perfume. Vou tentar achar umas mais maduras para vocês verem. Olha aqui que linda. Ai, que delícia. Ó, eles colocam um ferrinho e a uva vai estralaçando assim, ó. Eu não entendo muito bem do assunto, né, gente? O Daniel já trabalhou já, ajudando a colher, podar a uva. Ele entende melhor do que eu. Essa aqui é uva branca? Ó, o Daniel falou que é uva branca essa aqui. Searching for something that ain't lost. God, our lines cross. We're wasting time on stuff that doesn't really matter. Flores, quando eu vim morar aqui em Rosário, que eu era de Curitiba, né? Eu não sabia nem o que era um pé de manga, uva. Eu só conhecia aquela que fica por cima, uva branca, o Daniel falou. Então, daí a minha tia, ela tinha, né? Que pegava as estacas assim, subia e a gente colhia assim. A minha tia não gostava, não. Fui conhecer através
aqui em Rosário, né, as uvas. O Daniel já trabalhou já, né, amor? Aqui pra baixo que eu trabalhei. É, ele trabalhou ajudando aqui. Carregando caixa. É, carregando caixa e tudo mais. O pessoal colhia, deixava as caixas no meio dos canteiros, assim, eu ia carregando e levando mais caixa vazia pra eles. Olha, é, não é um serviço fácil, mas... Ó o cheirinho, muito bom, gente. Muito bom. Então, vou mostrar um pouquinho pra vocês. Aí, uma oportunidade, acho que mais pro final do ano tem mais, né? Não, vou... Agora já é, já passou já dezembro, tem... já... Daí eu vou... Daí eu vou lá na Sandra, lá, acho que tem bastante também. Aí lá eu gravo mais um pouco pra vocês, específico, né? Tira uma foto, né? Daí eu vou tirar a foto. A gente vai embora agora. Gravei só um pouquinho pra vocês. Quando houver uma oportunidade eu ir lá na Sandra, aí eu vou lá e gravo pra vocês. Que agora tá bem tarde já, a gente tá indo. Só tá bem quente, gente. Mas é muito bonito, né? Olha. Muito lindo, ainda mais com você aqui gravando. Oh, o elogio do maridão. Adorei. Bora embora. A gente já comprou a caixinha de uva. Vamos saborear. Geladinha, gente, ó. Fica top. Vim pedalar. Hoje é segunda-feira, tô gravando pra vocês diário. Mas isso aqui vai ser em outro vlog, né? Pra não ficar mistureira. Ó, tô aqui numa plantação. Aqui tava plantada a aveia, né? Agora tá plantado soja. Ó, lotado de soja pros dois lados. Ó. Vou mostrar um pezinho de perto pra vocês verem. Even if you try, you wouldn't understand it. Maybe something's missing inside of you. Just a bit of sugar to that horrid bitter. Maybe you taste different. Hold up, hold up, baby. I can't sit beside you. Então, ontem a gente foi lá no bairro 250. É, a gente ia subir lá na serra, ó. Deixa eu ver se dá pra mostrar pra vocês. Eu acho que é lá, gente, ó. Vocês estão vendo aquela serra lá? Acho que é lá mesmo, gente. E não deu pra gente ir, porque o dono, né, pra liberar, né, a gente passar, não tava lá, tinha que pedir permissão. Aí por isso que ficou um pé. É, um vídeo sem pé e sem cabeça, né? É, ali, o bairro 250, já teve muitas casas, teve comércios, muitos comércios. Hoje em dia tem muito poucas casas, né? O tio do Daniel já morou ali há uns bons anos atrás, acho que sei lá, uns 40 anos atrás. Ele era lotado de casas. Vista de lá, a gente tava curioso pra ver como é que é a vista de lá, né? Mas infelizmente não deu, mas quem sabe na próxima, né? Aí a gente foi nos pés de uva e tudo mais, mostrando, tá, pra vocês. Então, vou gravando algumas coisinhas que foram aparecendo durante os dias aí, tá? Tô gravando diário pra vocês também. Tá bem corrido. Aí eu vou subir lá pra cima. Opa! Vou subir lá em cima, aquela subidinha ali, e vou embora. Aí, tá bem quente, ó, tô até suando já. Então é isso, gente, só pra esclarecer pra vocês. Mas aqui é soja, ó. O óleo que vocês comem, né? Vem tudo através do óleo de soja. Vem tudo através de soja, ó. Aí, por isso que o soja tá, o óleo tá caro, né? Porque a chuva não vem. Daí judia, né? Olha, se perde, ó, de soja. E outros lados lá, tudo é uva, né? As parreiras de uva. Tô indo, gente. Terminar meu treininho. When we wake, birds and see the sun. Radio's playing
Olá, minhas flores, tudo bem com vocês? Espero que sim. Hoje eu venho com o vlog, tô gravando meu dia pra vocês. Hoje vou trabalhar um pouquinho, né? Eu vou pintar as matas juntas ali fora, pra começar já a colocar na parede, né? Aí eu vou pintar com tinta base de água primeiro, pra depois pintar com tinta a base de óleo, né? Ó, já lavei louça, deixei entulhadinho aqui pra secar. Limpei aqui, tudo limpinho, organizei o quarto, mostrei pra vocês. E é isso, rotina da manhã. Aí agora eu vou ali preparar a tinta e pintar, né, gente? Daí eu vou gravando decorrer do dia aí pra vocês. Que eu vi que vocês gostaram bastante do outro vlog que eu publiquei, né? Então, se vocês gostaram, trazer mais vezes pra vocês aí. Então é isso. Deixa o like se você não deixou. E se inscreva no canal se você não é inscrito. E seja muito bem-vindo, tá? Não liga minha panela ali que ainda vou ter que arranjar lugar pra ela, tá? Então é isso, gente. Semana que vem eu já vou começar a fazer aquela faxinona, né? Vou pintar esses negócios aqui pra eu não ficar com preocupação, né? De, nossa, tem que pintar aí negócio, sabe? Então, por isso. E a gente já comprou a madeira que vai aqui, ó, pra fazer o balcão. Essa parede, ela vai sair daqui, ficar um balcão. Quando a gente for fazer, daí eu explico tudo certinho pra vocês. Então, bora lá trabalhar um pouquinho comigo. Aqui já tem a tinta. A gente comprou o pincel. Ó quanto que é um pincel. Vocês acham caro? Não sei. Não vou opinar, né? Mas a tinta, ó, essa aqui é a base de água. Porque se for pintar direto com a tinta base de óleo, é a madeira sugando, né? Então, agora a gente aprendeu. Esse daqui é cor palha, tá? Da mesma cor da parede ali. Aí eu vou abrir e preparar a tinta pra gente trabalhar, tá? Então, bora lá, né, gente? Vem aqui. Ó, a Didi. Ó, a Didi tá bem grandona, gente. Eu tô bem grandona. Olha meu tamanho. Eu tô a cara da Belinha. Give me a reason to get out of bed. Palha tá mais pra duas pessoas foram enganadas. Gente, isso aqui, que cor estranha. Olha isso. Na borda aqui tá a cor palha. Mas tá lilás, eu não entendi nada. Ué, estranho. Vou mostrar lá pro Daniel. Ó. A sorte que é tinta base de água, né? Com lilás. Vamos ver se misturar fica a cor palha, né? Porque as beiradas ali tá palha. Estranho. Ah, deve que na hora de colocar lá, ó, pegou, misturou a cor lá, certo. Ó, conseguiu misturar? Ah, era por cima que tava uma camada de outra cor. É, de certo, na hora de colocar, né, que eu acho que é um aparelho, né, tipo um robôzinho, não sei dizer. Aí, de certo, colocou a palha, daí depois caiu o lilás lá, sabe? Então, misturou. Agora é só pintar, né? Colocar um pouco de água e passar ali nas matas juntas. Tem 100 matas juntas, né, amor? É. Aqui na sala a gente vai colocar 10, tá, gente? Os caras mandaram umas matas juntas mais grossas, umas mais finas, umas mais arrebentadas, assim, meio. Furada. Olha. Ai, que merda. Pelo amor, né? Que porcaria. Ai, Deus eterno. Isso aqui é de fazer comprensado.
Nossa, muito fino, vocês estão vendo, gente? É, esse aqui. Essas aqui eu acho que é bom mais fininha, amor. Na hora de colocar naquelas partes mais pequenas, assim. Tá no caminho, vai mandar de roda. É, melhor também, né? Vamos colocar. A gente paga cada centavo e olha. Tá virado em merda, mesmo, por isso que o Brasil não vai pra frente. Ó, tem que coisar aqui que eu não marquei ainda. Ele tá marcando, tá, gente? Que dá 2,30 metros, né, amor? Menininha! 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 Eu sou uma menininha! Uma... I watch you as you dry. Do you know I'm looking? And I can't help but smile. Do you know how much I love you? You put my favorite song on. I put my feet up. And we just sing along. And I can't help but feeling. Just loving this moment. Can we stay here forever? I'm loving this moment. Can we stay here together? If I could stop the time, don't you know that? This is a good a day as any to start the rebuilding of life. The roads that lay open are many when the old one's gone under the knife. And I can feel the sun on my skin. O Daniel tá me ajudando a pintar aqui também. E deixa eu falar uma coisa pra vocês. Eu esqueci aquele dia de colocar o link das panelas naquele vídeo das panelas, né? Que vocês viram que eu comprei panela nova. Aquelas panelas de... Nossa, meu... Olha a situação do meu cabelo, gente. Isso aqui tudo meu cabelo crescendo. Aí, eu fui enviar um link pra uma seguidora, né? Uma florzinha aqui do canal. E daí já não tava mais à venda, né? Mas agora a outra florzinha pediu o link, daí eu consegui ver lá, já tem acho que mais no estoque, né? Eu vou deixar o link das panelas aqui na descrição do vídeo, tá? Porque algumas pessoas se interessaram, porque elas são ótimas, gente. Dá até prazer de cozinhar naquelas panelas, é muito boa, assim, sabe? Pra lavar, meu Deus, gente, eu não tô ganhando nada pra falar disso. O preço tá o mesmo, R$189, gente. Então tá bem em conta. Claro, se você pesquisar no Mercado Livre, você vai encontrar um monte, né, gente? Mas é isso, eu vou encerrar por aqui, porque agora tá meio garumandinho, vai ter que ficar pintando aqui dentro mesmo. E é isso, queria mostrar um pouquinho das coisinhas pra vocês, tá? Aí se eu for fazer alguma coisa a mais, daí eu faço em outro vlog. E é isso, eu espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, deixa o like e se inscreva no canal se você não é inscrito. E até o próximo vídeo. Tchau! I want to
to be daring, baby, dance the night away. I let my head down if I want.